Aqui que me parece, Aldi, que quando a gente começa a olhar de fato esse aspecto que somos, essa insensibilidade, esse calculista, essa estrutura, né? Olhamos isso de fato, que somos isso de fato, sem tentar mudar nada, porque é muito difícil chegar nesse ponto, né? Porque tem muita resistência. O cara pode, não é isso bem. O cara pode ir para qualquer uma das artimanhas da estrutura, mas quando chega nesse ponto de fato, você vê isso e vê que a própria tentativa de mudar isso só gera mais confusão ainda, mais perda de energia. Há uma outra mudança que ocorre, uma mudança que é até diferente de aceitação, há uma espécie de um outro checkmate, né, que chega, uma espécie de tirar até a tentativa, não tem nem aceitação nisso, tira a tentativa de fazer qualquer coisa, né? E talvez pela primeira vez você fica com aquilo que realmente é, né, com aquilo que realmente é a estrutura de fato, sem nenhuma firula, nada, né? Então parece que chega nesse ponto agora o processo, né? Se você colocar em exemplos assim, você ia falar, eu tentei de tudo, né? Eu tentei sentir quando não sentia, né? Quando eu não sinto. Eu tentei amar quando no fundo não amo. Tentei sair da inquietude por meio de tudo, qualquer técnica, nunca saí da inquietude. Tentei fugir da própria vida, né? Da própria vida como ela se apresenta de fato, tediosa, inquieta, sem sentido. Tentei tudo isso, não funcionou também. Meio que você entra, você fala, meu, é o que tem, né? É o que é, mas não é mais aceitação, né? Porque aceitação já parece que é algo forçoso, né? Não tem aceitação nisso, é meio como que você fala, velho, essa aqui é a minha roupa, essa aqui é a roupa que eu vim, é a roupa que tem, né? Vamos dizer assim, o que, que eu vou fazer? É a que tem, é o que tem. É, a aceitação é bem isso. É aquela coisa, já que não tem tu, vai tu mesmo. Então é aquela coisa meio fatídica, né? Meio como se você tivesse destinado a aceitar ali. É uma coisa que fica mesmo incompleta, não é a coisa, né? A aceitação é uma coisa. Não dá nem para definir, mas eu também sinto a mesma coisa, eu entendi o que você quer dizer. É, isso aí, Beca. Não tem palavra para isso, não. Você vê todo o esquema, tudo. Você sabe que é isso, que não sente, você sabe que é inquieto, você sabe tudo isso, mas você também não quer a regra do jogo, não é a palavra certa, você não quer, mas tipo, não me serve isso, não me serve, mas ao mesmo tempo você não tem como você cair fora dele, é tipo, você foi colocado, sei lá, não acho palavra para isso não, é bem complexo mesmo esse ponto que estamos tocando aqui, é complexo de achar a maneira de expressar isso tudo, hein? Mas o ponto que é mais interessante é você perceber que não tem o que você fazer e outra, que você não tem culpa nenhuma, né, de não sentir, de ser desse jeito, da estrutura ser isso, né? E de não ficar mais buscando solução, né? Não tem mais que buscar solução. Não tem que buscar solução, né? A estrutura, não tem que fazer nada. Não tem. Não acho palavra. Sinceramente, assim, eu não tô achando palavra aqui para tentar comunicar isso de uma maneira mais clara. Vamos ver o que surge. Esse é o ponto aqui também, não é conformismo também. Não é que você fica com o que tem por conformismo. Você vê que é tudo impulso. É tudo impulso. Impulso de largar tudo, por exemplo. Não é conformismo também. A coisa rola. Não vou juntar mais boleto à toa, né? Mas eu também não vou. Vamos dizer assim, eu não quero regra nem nada, né? Já basta as regras do próprio imaginal, né? Não é isso. Esse não achar as palavras é justamente a ausência da lucidez que integra. Por isso que eu afirmo que o único modo disso romper é por meio de um derrame de integrativa e amorosa lucidez. E não há o que fazer, não adianta forçar. Não adianta forçar, porque é tipo, vamos colocar tipo parto lá, né? A coisa vai sair, se tiver que sair, vai sair na hora que tem que sair, vamos colocar assim. Mais ou menos isso, né? Deixa aí, cara. Não tem como você forçar mais nada. Nunca deu. É outra insanidade. O fingimento, essas coisas aí, é outra babaquice. É outra patetice. Não adianta, cara. Não adianta. Tá difícil achar a palavra aí, de colocar o que, que realmente é esse momento. Tá difícil. Eu acredito que até mais em breve aí chega alguma. Clareie mais isso. Não tem sofrimento nenhum. Não existe nada. Não é esse mimimi. Não tem nada disso, cara. Mas eu não acho.
Eu não acho como expressar a coisa. A maior parte do tempo eu também me sinto desse jeito. Não acho uma forma para expressar o que está sendo visto, sentido, né, observado. É, realmente, eu vejo que é um momento aí, cada vez mais a coisa vai afunilando mesmo. Parece que o conhecido parece que ele também vai fugindo, né? A memória, não sei, porque tudo que a gente fala, que a gente se expressa, é baseado na memória, no pacote que a gente tem aí. Não sei, me parece que conforme a gente vai, quanto mais a gente vai olhando, né, vendo as coisas aí como são, de acordo com ainda com a nossa ótica relativa. Mas tá vendo, né? É inegável, a gente não tá negando nada. E aí fica essa dificuldade mesmo. Eu também sinto isso, sinto essa dificuldade de arrumar palavras para traduzir ali na íntegra, traduzir mais fielmente aquilo que está sendo visto. Acho muito natural essa dificuldade de encontrar as palavras para traduzir esse momento mais avançado do processo de descondicionamento, porque isso não são palavras que são comuns dentro do compartilhado e imaginal coletivo. E mesmo para o imaginal pessoal, isso é algo muito novo. A gente estava conversando agora que esse processo todo de descondicionamento, que já começou há um longo tempo, ele foi reduzindo drasticamente os contatos superficiais que nós tínhamos com pessoas, instituições e coisas para fugir dessa inquietude. Então, também, um dos mecanismos que a gente usou para fugir dessa inquietude foram as palavras. Então, também está reduzindo isso, porque as palavras que a gente tem estava dentro daquele contexto do mimimi, hein? Do cálculo autocentrado. E agora é outro lance que está rolando e a gente não tem ainda uma lucidez que esclarece bem e traz a linguagem correta para transmitir isso que é percebido. E é muito frequente vir o imaginal, né? O pensamento vem dizendo que você está enlouquecendo. Imagina ficar sozinho desse jeito, ficar sem falar, onde já se viu? Você vê que foge do alcance de entendimento dele, né? Do imaginal, dessa mente adquirida, da estrutura. E aí ela vem com essas jogadas sujas mais uma vez, né? Querendo dizer aquilo que ela acha que está entendendo, né? Querendo dizer aquilo que está dentro do pacote dela mesmo. E mesmo que a mente conseguisse traduzir fielmente o que ela está sentindo nesse momento, o fato de ela conseguir traduzir não transcende o que ela está sentindo nesse momento. Então você percebe que mesmo esse impulso para você, entre aspas, desabafar, não vai libertar desse abafamento que para mim é causado justamente pelo fato de você não ter um sentir significativo, não ter uma real afetação por tudo o que é. E fica naquilo, né? Por mais que você fale, fale ou não fale, se não tiver mesmo uma percepção integrativa, uma lucidez criativa, seja lá qual for o nome, né? Um derrame de lucidez, uma integração amorosa, seja lá qual for a palavra, também a gente está falando, mas também, né? São palavras. A coisa não sai disso, né? Não vai além do imaginal, fica nessa esfera. Continua nessa limitação, nessa esfera, né? Mas que está sendo observada. É isso, né? Está sendo observada. É bem isso. Seja qual for a fórmula do cálculo que a mente cria para tentar sair disso, se ela calcular que se ela falando ela sai disso, ela vai entender melhor, vai sair disso. Ou se ela calcular que não falando nada e permanecendo no silêncio vai sair disso, também não resolve. Por meio do cálculo autocentrado não vai ter solução aí. Por isso que tem que ocorrer algo além do cálculo. Além dessa visão relativa, limitada do imaginal. É, tem que ocorrer algo além disso. Eu penso que a gente já vive um momento muito interessante, né? Que é a capacidade de perceber de instantâneo o conteúdo dos filmes que o imaginal traz e não se deixar enredar por ele. Tudo bem, não resolveu ainda a situação, né? Não quebrou ainda essa estrutura fria e calculista, mas já não está potencializando a identificação com a emoção violenta.
E emoção violenta é insanidade, e insanidade é emoção violenta. Então, o fato de você não estar mais se identificando e produzindo, alimentando essas emoções, já é um grande movimento, já é um grande momento aí. Porém, fica a constatação disso, né? Não há real relação com absolutamente nada, porque não há uma real afetação. Não tem isso.